Alô, teste, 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 Teste. Teste. teste, teste. Hello, hello, it's working. Ok, I don't know if podemos representei. empezar. Estás trabajando? It's okay? Representei? Sí, por favor. No, yo creo que no tengo tiempo. Ah. Podemos? Beleza. Ok. Tom, Ah, por como assim? favor. Como assim? Buenos días, ¿eh? Buenas tardes. Nosotros vamos a hablar sobre un tópico de cajeros electrónicos. Nosotros no hablamos español muy bien, la verdad hablamos muy mal. Entonces vamos a hacer un poco de Spanglish y portuñol. Entonces mistura de inglés y español con inglés. Y también un poco de mímicas, ¿ok? Bueno, mi nombre es Wendell. Yo trabajo con tecnología tengo muchos años, yo creo que más de 20. En la parte ofensiva también tengo más de 20. A lo largo de los años, yo trabajé con testes de intrusión en varias empresas que hacen parte de la Fortuna 500. También en sectores de gobierno, privado, etc. Ya presenté en Black Hat, DEFCON, a lot of conference. Tengo una patente de seguridad en los Estados Unidos. You know, all this blah, blah, blah. Please. My nombre it's working. Yeah, it's Yeah, working. it's working. My nombre is Felipe, and como o Wendel, eu trabalhei também há bastante tempo em com seguridade, mais de 20 anos com pesquisas. Hoje eu tenho uma empresa de penetration tests. Escrevi alguns artigos, alguns anos atrás. E a gente trabalhei também com segurança de ATM já por quase 10 anos. E esses monte de blá blá blá. Bueno, nós vamos falar poquito sobre os cajeros eletrônicos, ATM, como chamamos em inglês e também em Brasil, que é de onde nós somos. Vamos dar um overview para quem nunca viu cajero, por exemplo, que não tem ideia do que tem adentro, etc. E depois vamos falar poquito sobre a parte de los ataques, etc. Bom, primeiro, Em espanhol, Tico, come espanhol. on! First of all, let's try in Yeah. Spanish. Primeiro, vamos falar o que os security specialists de ATM pensam sobre ATM security. Muitas das vezes eles pensam que a gente, que os pesquisadores, que outras pessoas não têm acesso ao ATM, a partes de ATM, para poder estudar sobre isso, eles acreditam em segurança por obscuridade. Eles imaginam que ATM são tecnologias muito específicas, e esse tipo de tecnologia por si só já dificulta o ataque, já previne os ataques. Os protocolos, eles imaginam que são totalmente obscuros, que as pessoas não têm capacidade de conseguir ganhar acesso para poder estudar, ou enfim, mesmo assim, tem alguns protocolos que são abertos, e que os sistemas são super seguros. São muitos hardenizados, com segurança que, enfim, que as pessoas não conseguem nunca burlar. E as empresas, muitas das vezes, vendem esse tipo de ideia para os seus clientes, que os caixeiros, que os caixas eletrônicos, os ATMs, são seguros. Mas, a gente vê que, quando começa a estudar algumas coisas de caixa eletrônica, a gente vê que muitas das vezes as seguranças são La bem falha, realidade es diferente é muchas um pouco veces. diferente. Como, por exemplo, essa é uma proteção que a Diebold vende. Diebold es un es Diebold? una empresa, un manufacturer, es un fabricante de ATMs muy conocido, tal vez lo mejor del mundo o más grande. É maior Más grande como del mundo. LCR. Sí, tenés SR también, tenés Wincore, no sé si ainda O existe, pero tenés é. muchos, pero este es lo mejor.
tienes una protección súper segura que, por ejemplo, si usted tiene una imagen de CD o DVD y tenta hacer un boot, una inicialización, no lo boota. Y falo, nossa, es súper seguro, lo venden eso como una imagen asignada. Pero todo que esto, que estos hombres los hacen es mudar un único byte en el padrón de la ISO, del torrito. Ustedes pueden ver acá. ¿Quer falar, Bales? Pode falar. Este... Aqui, eles... Rapaz, tô bem antes desse negócio. Você tem que botar bom lá. Então tá bom. Ó, oh, esse do byte é marcado, destacado. Sim. Este é red selection, so, eles apenas cambiam dele a letra O para zero. Sim. Em offset 881C. Acá, sim. So, este é o código que simplesmente consegue e assinar o patch. O patch que Dibold faz no CD, em DVD, USB, para ser possível inicializar em seu ATM. Sim. E eles demoram em torno de uma semana para devolver para o seu cliente um CD assinado. Sim. Então, por exemplo, esse é o tipo de proteção que eles fazem. Sim. Então, os clientes precisam enviar a ISO, envia a imagem e eles demoram uma semana para devolver a imagem assinada dessa forma, com esse código. E isto é pago, não é gratuito, ok? Bueno, muitas pessoas, como estava falando, também acreditam que não se tem ATM, é muito difícil. Pero en la internet, nosotros temos muitas partes que venden las partes e também lo ATM inteiro. Eu não sei falar acá de Argentina, pero em USA e hasta mesmo em Brasil, nosotros conseguimos comprar las partes de lo ATM, lo ATM, etc. Então, não é uma coisa de outro mundo, quando todos falam, ninguém pode ter um ATM, etc. Não é bem assim. Inclusive, as partes, os módulos que você pode estudar. E muitas vezes se vê também ATM vendendo em sites de leilão, action sites, em eBay, Mercado Livre, você pode comprar partes de ATM para poder estudar. Então, isso não é uma dificuldade. E não é uma limitação. Os ATMs, no geral, usam sistema operacional Microsoft, Windows ou Linux. Né? Então, os ataques... Em geral, o Windows é muito mais comum. Sim, o Windows é muito mais comum. E é como atacar um Windows normal de uma rede. Vocês podem ver uma fotografia de um ATM com a Blue Screen of Death. Que ilustra que realmente são computadores normais, têm uma CPU, como todos os outros. CPU, arquitetura Intel, em muitos casos. O protocolo que as pessoas falam que é difícil de se estudar e é usado em muitos ATMs, é documentado por uma entidade, chamada SHEN. Então, você consegue... pegar toda a especificação desse protocolo e é essa especificação que a gente usou para poder criar também o shellcode que a gente vai colocar lá para poder fazer dispensa. É um documento bem detalhado, como se hace cada um dos passos, todas as funcionalidades, porque... Oh my gosh. Ok, knockdown. porque, por exemplo, o XFS... não é solamente utilizado, por exemplo, para sacar a plata. Você pode utilizar este padrão, esse standard, para muitas coisas, como falar com sensores, leitores de card readers, tem uma infinidade de possibilidades e comandos dentro desse standard. So, os ATMs usam também soluções comuns, de soluções de segurança, como whitelisting, full disk encryption, local firewall, host GPS, kiosk mode, EDR, antivírus. Então, se tem poucas proteções específicas para ATM, algumas proteções de BIOS. Hasta tem soluções que são específicas, como por exemplo, tinha Aptra. Aptra, Solid Core, Aptra. Tens algumas que são feitas específicas para ATM, mas a ideia, o conceito é o mesmo.
Se não conseguem compreender, porque hablamos muito mal, por favor, ergam tu braço e digam, necessitas muito malo, que nós vamos tentar melhorar. Não garantimos, mas tentaremos. Ok, por favor. Então, para um pentester, um ATM basicamente é um computador autenticado. Então, com algumas proteções, mas a pessoa te dá um computador autenticado e fala assim, olha, aqui é um computador, está logado, está autenticado, e pô, não é possível que você não consiga fazer nada no computador autenticado. O cara está te dando um computador logado, autenticado, né, temos que pensar coisas para ser feitas nesse computador autenticado. Né, então, a visão de um pentester é isso. Né, a gente precisa pensar em alternativas, né, supondo que esse computador já está autenticado, que ele tem um autoboot, que ele pode ter criptografia de disco, mas ela vai ter que se logar automaticamente de alguma forma, né, que tem usuário e senha, mas também vai ter um autologon. Então, esse é basicamente o ATM. E a gente vê que a estrutura de ATM é basicamente a mesma. Então, nós temos, né, as partes de ATMs, onde temos câmera, isso é, que é opcional. Pequena parte de hardwares, mas temos a tela, né, o screen, que em alguns casos é touchscreen, e quando é touchscreen, você precisa ter o mouse habilitado, porque o touchscreen é o mouse. Então, o que as empresas fazem? Eles tiram o ponteiro do mouse da tela. Então, você não pode ver a ponta do mouse, mas ela está lá. Tem leitor de cartão, pinpad, onde põe tu clave, receipt printer, cash dispenser. E o que é interessante disso tudo é que isso tem conexões, normalmente USB. Então, você tem cabos USB conectados na CPU. Calma que tem para falar, vamos falar da parte do box e do unbox. E essas conexões é importante, que a gente vai ver para frente. E um ponto interessante, importante, é que a gente tem basicamente duas divisões do cachê. Tem duas partes em um carreiro eletrônico. A parte de arriba, parte de arriba e abaixo. Abaixo é como o caja forte, o cofre, de safe box. Então, a parte de arriba e stop box, eles chamam de top box. Esta parte, no geral, não tem muita proteção. É fácil de se abrir. Em muitos dos casos, a CPU está na parte de arriba, não necessariamente na parte de baixo, onde tem o cofre, a caja de... Caja, como se chama? Carro, o quê? Caja alguma coisa, de safe box. Carro forte. Sim. Que é a parte de baixo. Em the safe, em algumas vezes, a CPU está em safe box. Sim. Mas nós temos as conexões para cima para funcionar, printer, card reader, sim. Então tudo precisa ter conexões para funcionar. Aqui podemos ver alguns ATMs quando estão abertos. Deixa eu ver se consigo ver, esta coisa é muito complexa. Aqui esta parte grande que está para fora, que estou com o MASE, por exemplo, é o... É o cash dispenser. Basicamente, é como se fossem gavetas, e tem toda uma série mecânica onde você coloca a plata, é este que organiza quantas platas tem que escolher a plata para enviar para que você receba do outro lado. Você pode ver que tem outros mecanismos, por exemplo, na parte de riba, neste. Ops, bueno. No outro lado, acá, deixa eu chegar. Acá, por exemplo, onde tem a CPU. Você pode ver até umas conexões aqui na porta USB. Então, tem várias. De certa forma, é um computador e tem uma CPU que nós conhecemos com a arquitetura conhecida, sistema operativo conhecido e assim por diante. Queres falar um pouquinho específico? Como Balestra falaste, tem muitos cabos USB que você pode reutilizar muitas vezes, mesmo se a CPU está na parte de baixo. Então, de forma geral, esta é a ideia do que tens em um ATM quando estás, vamos dizer, aberto. E de ATM, tens hub USB? Sim, tens hub USB. E também tens o hub USB. Então se nós conectamos, por exemplo, se nós
quebramos. We can break the front of the ATM. Com violência. And you get access to the card reader, inside the card reader. And we can just use this cable, the USB cable, to connect with the cash dispenser, for example. Sim, aqui você pode ver a imagem de lo medio. É uma imagem verdadeira, tirada de um carreiro que nós testamos. E você pode ver que até hoje, nós temos, por exemplo, carreiros utilizando, aceptando entradas PS2. Aqui também podemos ver um diagrama onde tem entrada USB. Então, tem vários tipos de coisas. Serial. Serial RS323. É um computador. Não tem grande diferença. Você pode ver um teclado. É relativamente... Acontece em alguns casos onde o teclado fica dentro, está adentro del carreiro eletrônico. Então, uma vez que você abre a parte de top box, você encontra o teclado, keyboard, para poder fazer operações. Em alguns casos, tem restrições. Por exemplo, nós fizemos um teste onde uma série de teclas não trabalhava. Então, tínhamos que utilizar um mouse para pegar, por exemplo, de alguma tela, fazia uma cópia. Copy de caractere por caractere e colava para executar comandos. Mas é possível em algum desses casos. Ok? Okay. So, bom, nosso objetivo é dispensar, né, get money, jackpotting. Então, vamos falar um pouco sobre cash dispenser. Ele tem algumas proteções. Alguns não têm proteção nenhuma. Não é obrigatório. Não é obrigatório. Em alguns ATMs, você pode simplesmente conectar o cabo USB e mandar comandos para o cash dispenser. E ele aceita esses comandos. E você pode botar um live CD na máquina, se tiver CPU disponível, sem nenhuma sempre proteção. Usando o mecanismo de autenticação segura de Dilbo que vimos em El Torrito. Você pode botar um live CD e mandar comando também para o cash dispenser. Mas existem algumas proteções, como encrypted communications, então a gente tem criptografia na comunicação, né? Essa criptografia na comunicação, acelera, senão a gente não termina. Essa criptografia na comunicação, a gente precisa fazer uma troca de chaves entre a CPU e o cache dispenser. Então, nós precisamos dessa troca de chaves entre os dois para poder fazer a comunicação com o cache dispenser. E essa troca de chaves, em alguns casos, você precisa provar o acesso ao cash dispenser. Acesso físico. Acesso físico ao dinheiro, a plata. Então, se você tem acesso à plata, você tem permissão para poder prover essa troca de chave, parear uma nova chave. Então, você algumas vezes tem que puxar um cassete, você tem que apertar algum botão no cash dispenser e ele entende que você tem acesso ao cofre, ao safe, e que é possível trocar essa chave. Existe também uma outra proteção, que é end-to-end encryption, criptografia fim a fim, no Brasil nós falamos, que é muito difícil de ser visto e ser implementado, onde o criptograma não vem da CPU, mas vem do autorizador, e a CPU é apenas um gateway entre o autorizador e o cache dispenser. Então, a CPU manda o comando, faz a solicitação de saque para cima, né, e lá em cima, quando autorizar, ele já simplesmente manda para o cache dispenser, né, manda para a CPU que manda para o cache dispenser, mas a CPU não gera o comando, a CPU não tem a chave para gerar esse comando. Então, é um pouco mais difícil de atacar. Você tem firmware assinado, porque você poderia tentar instalar versões de firmwares antigas no cache eletrônico. No cache dispenser. Mas você tem essa assinatura para evitar esse tipo de coisa. E, ao mesmo tempo, ele também não deixa, né, você fazer rollback e instalar versões antigas, anteriores à versão atual. Né? Então, esse é um tipo de proteção que, inclusive, nós já burlamos em caixas da NCR. Já foi possível bypassar esse tipo de proteção e instalar versões vulneráveis anteriores à versão mais recente. Bueno,
Já hablamos mucho de blá blá blá, vamos falar um pouquinho da parte prática. Eu creio que agora todos nós temos uma ideia de como é o ATM, tanto da parte externa como o que tem adentro. Vamos falar um pouquinho sobre a parte dos ataques físicos. Como você viste, a primeira parte que talvez você tenha que atacar é a parte física do ATM. Por exemplo, você pode, como Felipe estava falando, tentar atacar, por exemplo, através de touchscreen, ou então, por exemplo, quando precisa de teclado que está dentro, ou plugar em uma porta USB, etc. Mas para isso, você tem algumas opções. Você tem que conseguir abrir a parte de riba, que é o top box. Ou então, você tem que, por exemplo, usar algo como uma, como se diz, furadeira. Mímica, remember? O que não é talvez uma boa opção. Temos também ataques que são como bypass, onde você não precisa utilizar lockpicking dos mais tradicionais para fazer a abertura de la parte de riba, de top box. E uma coisa interessante é que em los ATMs, obviamente, nada disto é obrigatório em gerar, pero é comum nós vermos. Tienes como sensores. Então, por exemplo, se alguém abre o ATM, isto é utilizado para enviar como uma comunicação para a central. Tienes alarme quando lo abre de forma não autorizada. Então, faz tienes todas essas coisas em los ATMs, em geral, é o que nós encontramos. E tem uma série de formas de atacar. Aqui vocês podem ver, é relativamente comum. Este é um deal board de verdade, que tem este tipo de, não sei se isso se chama fechadura. É fechadura que se habla em espanhol? Sim? Sí? Não? The lock? Ok, the lock. The lock, que é do tipo que chamamos de tubular, em inglês. Então, basicamente, como vocês podem ver aqui, é simplesmente, ok. É simplesmente, os segredos são a altura dos pinos, ou seja, é o princípio básico que usamos em lockpicking, etc. Tienes muitos carreiros com esse tipo de tubular lock em diferentes países em el mundo. E tienes alguns que têm outros tipos de keys que não são tão comuns. Em la imagem de, para vocês, deixe-me ver, de la esquerda, para eu também. De la esquerda, por exemplo, é tipo de key que não é tão comum. Não me recuerdo, há muito tempo que nós fizemos esse teste, tem como 8 anos ou algo assim. Esta aqui era de Abloy, se não estou enganado, não me recuerdo para falar a verdade. O que nós fizemos foi pegar uma key, que era raw key, e usar ink, tinta, para ver as marcações quando colocávamos dentro de thumb e com as marcas que lo iam. Compreendes, não? E quando fazia este processo, nós conseguíamos identificar onde tinha os dientes, não sei se este é o correto, e com isso ir moldando aqui para fazer uma abertura. Nós temos alguns vídeos para vocês. Nós tentamos muito, inclusive a organização de Ecopare também, ter um ATM de verdade de algum banco de acá de Argentina para utilizarmos e fazermos de verdade, mas infelizmente não conseguimos nenhum. E realmente tentamos, era nosso objetivo. Bueno. Aqui temos vários vídeos, por exemplo, este, eu creio que é um vídeo antigo, onde você pode ver, solamente para explicar a questão do sensor, como estavam falando para você, tienes sensor, é basicamente contato magnético. Você pode ver que quando estás aberto, não está verde, e em casos estás sem sound in the computer, então não consegue ouvir, mas nestes casos faz e também envia na comunicação para a central. Quando está cerrado, que é o comum, você pode ver que está green. É como este é dentro do ATM, de carreiro eletrônico. Nós utilizamos ferramentas realmente tradicionais de locksmithing, como as pessoas que fazem isso como trabalho em los dias a dias. A ideia acá é colocar pequeno objeto que vai inflar, criar pequeno espaço para que nós espaço pequeno suficiente para que nós conseguimos colocar magnetic, a piece of magnetic, pero que não é
grande o suficiente para que perca o contato a ponto de ativar o alarme. Então, como você pode ver, foi aberto um espacito pequeno, onde vamos com um pequeno pedacito, uma chapita, não, de hierro, não sei como se chama, iron. Então, tem-se a parte de magnética. Encostamos para ter o contato e, a partir deste, você pode, por exemplo, abrir o cajero sem ter nenhum problema de sensores, de alarmes e detecção. Você pode ver que abrimos e continua green. Então, esta é simplesmente a ideia. Então, esse é um dos pontos, você tem que identificar estes pontos para quando vai abrir um cajero, não enviar um sinal para a central. Temos vários exemplos desse, como estava falando para você. Este é um exemplo somente para mostrar o mecanismo que você tem em geral em um ATM, por exemplo, utilizando essas claves tubulares. Isto cambia de ATM para ATM, mas você pode ver, utilizamos uma dessas ferramentas para criar a chave através de lockpicking. Quando lo hace o movimento, você pode ver como é o movimento. É totalmente mecânico, não tens como traves que não proíbam que este tipo de movimento seja feito. Consequentemente, nestes casos, onde é implementado desta forma, temos a possibilidade de fazer muitos ataques que nós outros chamamos de ataques de bypass. Por exemplo, você não precisa de ataques de lockpicking tradicionais, como nós outros podemos ver, ou seja, não precisa utilizar uma tubular lock, você pode utilizar estes mecanismos para abrir sem uma clave ou algo assim, como podemos ver. Está cerrado, estamos mostrando em el vídeo, que neste caso temos também na tubular lock, eu creio que é o mesmo modelo de ATM. Utilizamos o mesmo mecanismo para abrir uma fenda, um pequeno espacito em el ATM, para que com este espacito nós outros conseguimos utilizar um pequeno wire, eu não sei como se habla wire em espanhol. Como? Alambre. Alambre, muchas gracias, señor. Um alambre que é rígido para encostar em lo mecanismo e conseguimos abrir lo ATM solamente com bypasses. Vocês podem ver adentro, tem uma computadora, como falei para você, e ali lo mecanismo onde tinha lo gancho, que lo movimentamos. Este tipo de bypass se encontra em diferentes tipos de ATM, de diferentes modelos. Realmente se cambia muito, mesmo dentro de lo mesmo fabricante. Aqui temos uma variação, onde o mecanismo é distinto. Você pode ver que também está cerrado. Vamos usar um mecanismo que não é I don't know how to say, on the side. In this case, the mechanism is up-down. So we need to make, precisamos fazer força de arriba para abaixo para movimentar um braço, an arm, que vai abrir o ATM. O princípio é basicamente o mesmo, depois que você compreende como funcionam os mecanismos, consegue fazer este tipo de abertura que nós de outros chamamos de bypass, em específico de ATM. Tem bypass para todos os tipos de locks, etc., mas em ATM específico, este tipo de caso. Você vê que criamos um espaço. Estamos tentando sentir onde está o ponto onde tem o arme de braço. E com muita gentileza, ¡pum!, estás aberto. Mas não estás quebrado, ¿eh? Estás trabalhando. Então, estes são alguns dos exemplos que nós temos para falar sobre segurança física, para ver que não é realmente algo de outro mundo, como as pessoas muitas vezes pensam. Quer continuar? Não. No Safebox, também, né, no cofre, no, temos Carra também fuerte. Carra fuerte. Temos também outras proteções, não é tão simples de se abrir, mas é possível, por exemplo, dependendo da fechadura, instalar uma câmera que vai ver aonde que a pessoa digita a senha ou que trabalha para abrir o cofre. Nós já conseguimos também fazer brute force em fechadura de cofre. Digital, né? Como que tem claves. Fechadura digital. Como então, nós criamos um dispositivo que ele lia o som para saber se tinha dado certo ou não. Né? Porque o som muda quando funciona, quando abre e quando dá um erro. E encontramos um bypass da penalização. Então, a gente conseguia fazer um dispositivo que tentava, ele lia o som e ele sabia quando funcionou.
Então, e tinha um bypass na, no, na penalização da senha errada. Tem a questão da skimmers. Então, tem também as questões dos skimmers, né? Então, é, que são também é, coisas que dá para se fazer, já são ataques conhecidos em cofre. Tem também opções para se fazer pequenos é, furos, né? Ou reutilizar los holes que tem, os buracos. E utilizar também os buracos que a gente já tem na própria fechadura para tentar, em alguns casos, por exemplo, fazer autenticação do cache dispenser e poder mandar comandos para o cache dispenser, né, que nós comentamos anterior. Ah, senão não vai dar tempo. É, então, como a gente comentou, existe uma autenticação, né, do cache dispenser e quando você tem, existe algumas opções de autenticação. Então, você tem cache dispenser sem autenticação, como a gente já comentou lá atrás, né, até para pular esse slide, mas a gente pode simplesmente mandar comandos via USB, né, diretamente para o cache dispenser ou usar uma imagem bootável. Né, o cache dispenser que tem autenticação, né, como, é, como funciona, a gente explicou, que ele precisa bater, enfim, provar que possui acesso ao cofre, né, ao safe box. E isso existe em formas de se tentar burlar, como por exemplo com furo, né, mesmo sem abrir o safe box, para tentar fazer burlar, gerar uma nova autenticação, para gerar uma nova chave e com essa chave ser possível se comunicar com o cache dispenser e mandar comando de dispensa. Né. Também, é, em alguns casos, se tem acesso à CPU, é possível fazer alguns ataques, que nós vamos até comentar aqui para frente, que é possível recuperar a chave, né, de autenticação entre a CPU e o cache dispenser. Então, recuperar em memória, por exemplo, e se usa essa chave para poder mandar comandos diretamente para o cache dispenser. Né, então, pode ir aqui já. Passando tudo. Manda mais nesse protocolo. Não? Ok. Fala aí, bueno. Aqui vamos falar um pouquinho, como falamos para você, nós temos os problemas que são de XFS, que é como se diz o estándar, o protocolo, que é utilizado em la comunicação. Vamos falar um pouquinho mais deste, mas é dentro do ATM. Mas o ATM também tem que se conectar com outras partes, como uma comunicação através da rede, como em cabo, na rede wireless, etc. Para, por exemplo, falar com o que chamamos de autorizador, o servidor de autorização. É este equipo, por exemplo, este computador, que é uma comunicação de rede, que diz, por exemplo, se você, quando vai no cajero eletrônico, tienes plata em tu conta, se você pode, por exemplo, pegar 50 mil pesos ou solamente 20 mil pesos, tienes toda uma comunicação para fazer isto. E nesta comunicação, segue também uma ISO, ou pelo menos deveria, nem todos os lugares implementam a mesma ISO, mas a comunicação é encriptada, ou pelo menos deveria ser encriptada em todos os casos, mas há muitos anos atrás nós vimos comunicação que não era encriptada. Algumas vezes, os sistemas de ATM, os cajeros, não são coisas que, em geral, pelo menos o que nós vimos, que se cambiam na maioria dos clientes com frequência. Então, por exemplo, você não liga e aplica uma atualização rápida em, por exemplo, 500 mil cajeros em um país inteiro. Isto leva tempo, etc. Tienes que testar muito. Então, é um processo lento. Então, é comum ver, por exemplo, bibliotecas criptográficas desatualizadas, algoritmos que não são seguros e coisas do tipo. Às vezes, acontece. E uma coisa que é interessante, que nós vimos muito, nós já vimos, por exemplo, utilizando criptografia assimétrica ou, por exemplo, simétrica. Neste caso de la simétrica, é relativamente comum que, onde nós vimos, talvez não seja entre os lugares, que a clave que é utilizada para esta comunicação vem em uma imagem que nós estávamos falando, talvez protegida com a solução de Diebold. Então, a clave, neste caso, se me recuerdo, creio que era AES, a clave que se utilizava era a mesma em todos os cajeros, em todo o país. Então, por exemplo, uma vez que você compromete uma dessas claves, uma dessas keys, você poderia interceptar as comunicações de qualquer cajero em todos os países. E esta clave não é modificada. Então, por exemplo, uma vez que você compromete uma ATM,
consegue instrumentar a comunicação em todos. Já vimos também implementações que não tem, quando é assimétrico, SSL pinning. Então, por exemplo, pode subir um servidor fake, não sei como falar isto, para ser como um ataque de man in the middle, enviar um certificado autoassinado, e lo acepta. E tem casos onde você pode completamente desabilitar. Este é um exemplo verdadeiro também de um teste que nós fizemos há muitos anos atrás. Este cajero NCR, quando você pode ver. A NCR tem uma funcionalidade que é implementada dentro dele, como se fosse um modo de administração, onde a pessoa coloca como uma clave e tem algumas funcionalidades. Uma que tinha disponível neste caso era desabilitar a criptografia. Você pode ver que tem SSL enabled e tinha a possibilidade de desabilitar. Neste caso específico, você pode pensar em vários ataques, como ataques com uma câmera, com um skimmer para pegar a clave, etc. Ou até mesmo fazer como um ataque de brute force, como nós comentamos. Uma vez que você tem o acesso, você consegue desabilitar o SSL, neste caso, e depois a comunicação, como você pode ver, é um pacote, é uma comunicação que é, neste caso, tá? A comunicação muda. Como se diz, as pessoas adaptam. Tens uma parte binária, mas tens uma parte que é puramente texto. A parte que não consegue ver que estás... como que se diz em inglês, hein? Have a black mark. É, por exemplo, número de tarjeta. Então, é um número de tarjeta, como de credit card. Então, passa sua tarjeta, pode ver a validade. Todos esses dados passam na comunicação. Então, você pode conectar. Capturar. E tens também várias outras informações, como, por exemplo, data, qual é o valor que você gostaria, que você tem em saldo. A comunicação tem uma sequência, não é um único pacote, são uma série de pacotes. Tens como identificadores que falam, eu dependo do pacote anterior, este pacote é utilizado, neste caso específico, para gerar o próximo pacote, etc. Mas o ponto importante é, não é tão diferente da ideia de lo XFS. Dentro do carreiro, quando vocês viram as fotografias, vocês devem se lembrar que é algo grande. E aquelas coisas têm como se fossem carras que nós podemos remover. São grandes, onde você abre e põe a plata. Cada uma destas, em geral, você põe tipo de plata. Por exemplo, você pode pôr dólar, pode pôr pesos argentinos, onde se aplica, este é o banco que escolhe o que vai pôr, e também que tipo de notas, por exemplo, que tipo de cédula. Então, por exemplo, nesta box, nós vamos pôr solamente a plata com 1.000 pesos, em la outra vamos pôr, por exemplo, com 500.000 pesos e coisas assim, na outra temos 10 dólares. E tudo isto se passa em la comunicação. Então, por exemplo, quando você vá e diga, quero fazer um withdraw, que eu também não sei como habla espanhol. Como? Retiro. Gracias. Hero. Hero, like hero. Yeah. Yeah. Ok, not the case. So, quando você vai fazer hero, você diz, quero obter como 10 dólares. Lo serviço sabe como vem. E neste caso, ok, não, como eu disse, não é mandatório. Vinha dentro do protocolo binário alguns campos que diziam, por exemplo, sabe que são 4 carreiros, 4 box, se não estou enganado, nesse caso são 4 ou 5 geralmente? Depende. Não me recordo, eu creio que este era 4, então tinha as 4 carras, como se fosse carra 1 ou A, carra 2 ou B ou 3 e C. E em cada uma havia marcado, por exemplo, vinha na comunicação, um número que descrevia quantas cédulas deveria ser obtido de cada um. Então, por exemplo, se você solicitasse 10, tinha que voltar, por exemplo, um marcado solamente na primeira box. Mas se você modificasse a comunicação, poderia falar, me dê 5 da primeira box, 3 da segunda box, e assim por diante, e com isso pegar muito mais plata, e o tanto que seria registrado em el banco seria solamente as 10 pratas. Eu creio que é um pouco abstrato, então nós temos um vídeo para explicar. Você pode ver que edição de vídeo não é nosso forte, porque são muito malo, uma porcaria. Não sei se hablo isso em espanhol, mas é malo, malo. Aqui nós temos um vídeo com um carreiro eletrônico, de verdade, estava no laboratório. Temos alguém que está simulando o cliente, vamos dizer assim.
Esta pessoa tem uma tarjeta de crédito que é verdadeira? Põe tu carreira de crédito dentro de carreiro e começa o processo, por exemplo. Por favor, não remova tu tarjeta, blá, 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 estamos validando, blá, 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 blá. Press enter to continue, vamos continuar, etc. Agora ponga tu clave, blá, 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 blá. Como 1, 2, 3, 4, que é malo. Depois pergunta se quer ver quanto tem de dinheiro ou obter, por exemplo, do a withdraw, Hero. Então, o ATM está fazendo o processamento. Parte desse processamento é esta comunicação que lo hace através da rede. Bueno, este, como usted ve, tenía pedido para sacar, retirar un hero de $10. Y podemos ver lo mismo en lo recibo. Estas cédulas no son de verdad. Cuando hacemos este tipo de test, son todas teniendo una marca diciendo que es falsa. Pero usted puede ver, $10. Usted ve, somos muy buenos con edición de vídeo. Pero yo creo que puede ver que es un 10, un 0. Más o menos. Ok. Sí, 10, 10. Yo consigo ver. Come on. Pero ok. Ahora, edición de vídeo es nuestro fuerte. Ahora vamos a remover, por favor. Come on. Ah, ok, gracias. Estamos haciendo como la instrumentación. Puede ver que tiene un RJ45. En este RJ45, básicamente, estamos haciendo un ataque de man in the middle en la comunicación, como mencionamos. Hicimos un ataque quebrando la criptografía con los... com as informações que hablamos antes, e depois fazendo a instrumentação. É simplesmente a mesma. Identificamos o formato e vamos substituir as informações em tempo, em trânsito, conforme explicamos. Então, vamos novamente falar que queremos, por exemplo, fazer um hero de $10. Exatamente o mesmo procedimento. Você pode ver que não tem cuertes, nada como este. Pede para você por tu tarjeta, estás validando, blá, blá, blá. Pede para você... remover tu tarjeta, remove. Now put your clave, ponga tu clave. Está vendo que está Spanglish completely. Diga que quer obtener $10, como lo mesmo. Lo pede, lo recibo. Diz que sim. Novamente, la comunicação acontece em la rede, etc. E depois dessa comunicação, obviamente, va a conversar com Cash Dispenser, etc. E agora, nosotros podemos ver que los mesmos $10. Voltam com um monte de $10. E para mostrar para você, temos de 5, de 10, de 20. Então, nós instrumentamos a comunicação setando esses bits para fazer os cambios, para receber plata de diferentes box inside de ATM. Em lo recibo, pode ver o mesmo que como 10. Podia até pular para a parte. 10 bucks. De client side. Ok. Quer falar? Rapidinho? 2 minutos? Falei. Ok. Ok, so real quick, because we don't have time. XFS é este padrão que, como estamos falando, foi criado por CEN, eu creio que é em espanhol. Basicamente, é uma entidade europeia de padronização, European Committee Standard. A ideia é criar uma camada de abstração onde você pode falar com vários dispositivos de hardware em um ATM sem ter que conhecer a implementação de cada deles. Senão, você teria que conhecer, por exemplo, como falar com cada dispositivo de card reader, cada printer e assim por diante. Não é mandatório, pero é muito comum. Los vemos em praticamente todos os clientes. Eu creio que até hoje nós vimos somente um que não lo implementava. E é implementado em lo ambiente de Windows através de uma DLL, que é muito conhecida, se chama msxfs.dll. Então, quando se chama esse protocolo, não tem muito segredo, é solamente tens que ler este documento, tem como se diz uma dança, uma negociação, onde se chama, por exemplo, WFS Startup, onde você inicializa o XFS Manager, depois hace, por exemplo, WFS Open, se eu não estou enganado, onde lo abre com o módulo, que isto cambia de ATM para ATM, e depois lo manda, por exemplo, as outras APIs, os comandos, como WFS Execute. Esta recebe uma infinidade de comandos, e o mais comum é o WFS CMD Dispense, que é o que lo hace
withdrawal, como jackpot. Aqui tenés uma parte específica, bem pequena da especificação, que habla solamente sobre esse comando. Tem lá a estrutura, ou seja, é como programar para o Windows, por exemplo, chamar APIs, não tem grande segredo. Então, quer mostrar seu code? O objetivo era a gente também mostrar que é possível ter ataques comuns, né, em ATM, né, para conseguir, né, ganhar acesso e executar a comunicação utilizando o protocolo XFS. Né, então, os ATMs têm, né, uma comunicação de rede com vários programas. Alguns ATMs utilizam, por exemplo, Firefox, Chrome, para poder ter a comunicação com o autorizador. Outros, né, ATMs utilizam vários programas, como o MQ. Né, e eu vou até mostrar uma falha no MQ. E tudo isso, nós conseguimos sniffar uma comunicação de ATM, capturar, e a gente pode fazer um ataque client-side. Por quê? Porque nós temos acesso à rede, né, nós conseguimos interceptar, né, fazer um man-demido e desviar essa comunicação para fazer uma resposta. Né? Então, nós, por exemplo, fizemos, né, uma das vulnerabilidades que nós exploramos por muito tempo, né, em vários ATMs que utilizam, né, eles utilizam o MQ da IBM para poder ter mensageria. E encontramos uma falha no client do MQ, na verdade, encontramos mais de 20 falhas no client do MQ. E criamos um fuzzer para isso, para encontrar vulnerabilidades no client, né, que ninguém se importa, quem se importa com o client do MQ? Né, não tem valor nenhum uma falha desse tipo. Porém, para um ATM que tem o client gerando uma comunicação automática, né, é muito importante. Então, uma das vulnerabilidades que nós encontramos, né, foi no MQ client, né, que tem até uma descrição, né, né, que era quando a gente trocava uma resposta do servidor, a gente trocava para o MQ in Q reply, e que, ao invés de ser esperado, né, o MQ com, e isso daí tinha um overflow, né, e a gente conseguia sobrescrever regiões interessantes da memória, explorar um overflow normal, um buffer overflow, como se fosse, né, um client normal, um client-side attack. Isso daí funciona para várias outras coisas. Né? Então, vários outros programas é possível de ser explorado, como, por exemplo, uma vulnerabilidade no Chrome, né, pública, que tem, que às vezes não é atualizado. Os ATMs são difíceis de ser atualizados em alguns casos, estão fora da rede. Estás falando de browser como Chrome, porque não é o mais comum, pero nosotros já vimos clientes que implementam toda a parte como a comunicação, onde é uma aplicação web, e essa comunicação web, depois como um browser, e depois isso tem outras camadas que lo hablan com XFS, etc. Então é por isso, não é tão comum, pero nosotros já vimos. Essa é aqui pequena... é uma ideia, sim, de como é a comunicação, os pacotes. Eu creio que nós não temos mais tempo, estou correto? Ou podemos falar mais 20 minutos? Sim ou não? Não. Sim ou não? Estão... É apenas um pequeno... Cinco. Um outro... Cool, thanks. 5 minutos, real quick. Então, okay. É possível atacar drivers, como se ataca em Windows normal, em Linux. Né? É possível atacar a rede, né, o protocolo de rede. Né? Alguns ATMs utilizam, né, gerenciamento via domain controller, né, via rede Microsoft, via software de gestão. Outros, né, têm tua própria implementação de controle para manusear o ATM remotamente, como dar suporte, etc. Mas esta parte de encriptação é interessante. Esta parte uma parte que nós, enfim, a gente conseguiu criar alguma coisa também um pouco diferente do padrão. Não somente, né, em relação ao ataque client-side, ataque a serviço, né, mas os ATMs, no geral, possuem criptografia de disco, para poder proteger o acesso, uma infecção, uma vez que um atacante tenha acesso ao top box, tenha acesso à CPU. Né? Mas essas criptografias de discos, né, no geral, elas precisam se inicializar de maneira automática. Né? Então, ninguém está lá, quando um ATM desliga, ninguém está lá para ligar esse ATM novamente. Né? Então, um reboot, né, a pessoa não tem como digitar a senha. Não costuma ter TPM. Não costuma... Muitas das vezes não costuma ter TPM,
Né? Alguns fabricantes, inclusive, não dão acesso ao TPM para o cliente dele, porque eles possuem uma chave e não deixa ninguém ter acesso ao TPM. Né? E nós criamos uma das formas que nós encontramos para burlar a criptografia de disco, né, é utilizando virtualização. Então, uma vez que nós temos acesso, né, ao top box e à CPU, ou temos uma conexão, né, com via USB na CPU, nós podemos tentar, né, colocar um live CD que vai permitir a gente virtualizar o disco do ATM, o hard drive, né, o disco físico, e a gente virtualiza esse disco. E como nós estamos no host, né, nós conseguimos ler toda a memória da nossa máquina virtual, do guest. Ou escrever. Ou escrever. Né? Então, por exemplo, nós podemos procurar a chave de criptografia, né, do cache de comunicação com o cache dispenser. Né? A gente pode listar todos os processos da memória. Nós podemos escrever processos na memória. Como o shellcode da XFS, que nós outros mostramos. Como o shellcode que nós mostramos lá atrás, que faz dispensa. Então, nesse caso, nós estamos procurando por um EXE, né, por um executável. Solamente um exemplo, solamente pero es de un carreiro de verdade, que nosotros hicimos teste ao longo de los anos, solamente que es la copia de la memoria entera, como usted hace, por ejemplo, como volatility. Então, qualquer ataque usted pode aplicar, por ejemplo, procurar una cadeia de NOPs e depois utilizar isso como um entry point para executar comando. Você pode simplesmente substituir, dar um replace numa cadeia de NOPs por um shellcode seu, e esse shellcode, né, com sorte, por exemplo, vai ser executado. Ou então se instrumenta alguma aplicação específica que ele vá chamar, tendo um certo trabalho, mas é possível. Como? Voltar? Ok. E nesse caso, né, se nós simplesmente removermos o executável, o RunDLL32, nesse caso, e deixarmos apenas o diretório, quando a máquina tentar chamar esse executável, né, a gente faz um patch, e quando a máquina tentar chamar, nesse caso, ele vai abrir para a gente um Explorer. Né, então, ele vai abrir um Windows Explorer e vai dar acesso ao Windows Explorer, que vai permitir navegar pelos diretórios, pelos arquivos. Ed, eu estava falando disso porque, em geral, em los ATMs, tem como o modo quiosque, que é seguro. Então, você não pode abrir o Explorer, não pode ver este tipo de coisas. Então, este foi como um bypass para abrir o Windows Explorer. E depois, quando o Windows Explorer aberto, buscava esta direção, como removia o nome do binário, só tinha o path, então se abria o Windows Explorer neste caso, e a partir de aí podia fazer ataques como clicar com o botão da direita, executar, etc. Gotcha. Ok, quer falar algo mais ou podemos encerrar? Encerrar. Ok, e acá, bueno, hable um pouco aqui, eu hablei muito. Temos. Chicos, já estamos em el tiempo, así que les agradezco su participación. Claro. Okay. Comentarles que se pueden quedar en la sala a compartir con la comunidad y aclarar las dudas, consultas o dificultades que tengan. Adicional a eso, comentarles que ahora viene el break de almuerzo. Claro. Y ahí también hay una buena oportunidad para poder conversar. Y retomamos todo nuevamente a las 2:10. Muchas gracias. Gracias.